Last name ever, first name greatest. Like a sprained ankle, boy, ain't nothing to play with. Stop! Pull up in an all-brown big boy push, puffin' outcast, puffin' on pee. You know, inside pancake, outside surf, I'm a wool grain, match my shirt. You wanna see me, man, meet me at the bank. Got it cause it goes so hard in the paint. You heavy that a ball, but you mad that you ain't. Now I kinda understand why you hate it. Drop it low and pick it up just like this. Drop it low and pick it up. Bad guy one. Most incredible. Vamos dançar mais uma? A gente tá falando aí deles pra você ver um pouquinho. Aqui é muito pequeno o que a gente pode mostrar perante o que eles vão aprontar lá em Las Vegas. Eu já estou saindo de cena, porque eu não sou bailarina do The Power Dance. DJ Mike está pensando em entrar pro grupo dos meninos aí fortes, tanquinho. Tá realmente aí pensando em assumir a sua posição. Pois é, só falta ajeitar o tanquinho. Vamos entrar em formação aí, galera. Vamos lá. Dar uma olhada o que eles fazem? Olha aí, ó. Salve o som, DJ. Oi, DJ, eu tô logo pra mostrar um vídeo também, que tá na página. Meninos, voltem aqui. DJ, cadê a música do Soundfight aí? Entra aqui, vem cá. Vamos tentar uma... Voltem. Aqui é de todo mundo. Quero online de casa. Aqui pode tudo. Pode sair, pode voltar. Aqui tem essas coisas. Cadê a música? Vamos tentar uma coisa inédita ao vivo. Você é coreógrafo. Tem mais alguém que é coreógrafo aqui? Três coreógrafos. Vai, DJ, sobe o som. Essa música, o DJ, quando ele era jovem, muito jovem, agora ele tá velho. Quando ele era muito, faz tempo, a barba da pessoa. Na verdade, a gente dançava essas musiquinhas, assim, agarradinho ali. Mas não tem um gingadinho, né? Cadê a Laura? A Laura tem uma gingada lá também. Se a gente tivesse que fazer alguma coisa assim agora com essa coreografia, vai. Vamos lá. Vamos ver do que vocês são capazes. Quero ver quem acompanha. Daqui, vamos lá. Vamos lá. Ao vivo, olha aqui. Vamos lá, gente. Sem espiar. Só ao vivo no Caroline, hein? DJ, nem a gente ensaia num mês. Sensacional! Só ao vivo, que delícia! Dá vontade de dançar com ele? Tá? Arrasa! Vai lá, Carol. Vamos curtir, Cassino. Como é que é, gente? Um passinho, me ajuda aí, vai. Devagar! Praticamente um power day. Eu tô achando. Se você assim, eu não volto nunca mais. Uma vez. Muito bom. Palmas para você. Arrasa, gente. Isso é ao vivo, tá? Eles nem sabiam que eu ia pedir isso. Come on. Fuck with a dame, I get it drunk, you game, nigga, this look, what you want, pump, double clip, pump, ride, pump, jump off, homie, jump off, all these haters on my, don't jump off, jump off, fellas, do your thing, let me do my thing, I mean, do your thing, let me do my thing, yeah. Pump it up. Let it go.
Power Music Dance, é palma mesmo, gente. A galera merece palma e eles merecem ir pra Las Vegas, pro campeonato, representar Poços de Caldas, representar o Brasil, precisam de você, tá? Não vai esquecer, dá aquela força, uma forcinha mais pequenininha. Não estamos pedindo um milhão pra ninguém. Se não. Quiser dar, pode dar. A gente não tá pedindo um milhão pra ninguém, então. Olha, pra ajudar gente... é fácil, galera. Tá aqui, ó, na nossa página. Tá tudo lá, Power Music Dance, como ajudar pra eles chegarem no campeonato mundial lá em Las Vegas. Lá tem a conta, tem a agência, tem tudo. Ajuda com o que você puder, né? De 10 centavos até 10 mil reais, até 100 mil reais, tá bom? Se quiser, não é isso? O que puder. Eu gostei muito da sugestão também. É que o Matheus falou, de repente, apadrinhar um dos bailarinos que precisam de passaporte. Vamos precisar do visto, passaporte, vamos precisar fazer a taxa de inscrição lá. De repente você falou, ó, eu garanto uma taxa de inscrição. Isso. Vai ajudando, né? Nossa, você ajuda, coisa, né, gente? Vamos lembrar que aqui é Brasil, tá, gente? A gente só consegue as coisas assim, não, né? É? Não tem um governo que apoia, não tem nada, não. É só na raça mesmo, né, Carol? Feito na raça, bem mais. Olha aí, ó. Boa tarde, queridos. Power arrasa. E seus componentes espalham a dança pelas escolas. Na das minhas filhas, é o Gui que fez elas se apaixonarem pelo hip hop. Legal, né? Bacana aí a participação. Tem mais uma aqui também. Mais uma. Solange de Ilhéus. O programa tá... Adorei como escreveu assim. Tá ótimo! E a galera do Power Dance arrasando aqui, ó. Aí, ó, o pessoal que participou. Dá uma forcinha lá, gente. Vamos lá, hein? Vamos lá e dar uma forcinha pra eles. Eles precisam, eles merecem. Não é, DJ? É isso aí, Carol. Merece. E eu também quero parabenizar mais uma vez ao Reginho, né? Olha aí, ó. Tudo que ele fez e agora vocês vão aí, né? Imagina, ele merece ganhar esse campeonato, né, gente? Tudo que ele fez, né não? Não é não? Não é não? Muito bom, DJ Mike. Ó, quero agradecer a cada um de vocês, assim, de ver. São 40 bailarinos, né? Levem o meu carinho a todo mundo de lá. Que a gente tá torcendo de coração mesmo, aqui a vibe é positiva mesmo. Não é porque tá ao vivo, não tô fazendo graça, sabe? Vocês merecem, né? Quero muito que vocês cheguem lá, quero muito que vocês voltem campeões, né? Né? Não é? Cadê? Cadê o Petito? Não é? Tu não quer ganhar? Não quer ser campeão? Não quer estar lá em Las Vegas? Quer? Tá falando assim, eu quero! Pera, cadê o microfone? Cadê o microfone? Por favor, diretor. Não, vem aqui. Em nome do grupo... Diga lá, olha para aquela câmera, olha para o tio Ed, esse gato com esses cabelos compridos. Olha para aqui. Fala pro pessoal, fala, gente, dá uma força pro pessoal aqui, a gente quer ir, vai, pede aí. Vai. Então, gente, eu quero que vocês ajudem o meu pai, o Power Dance, está indo para Las Vegas, porque eu acho que o sonho de cada um que aqui está aqui dançando. E, por favor, contribui lá R$1. Qualquer um dinheiro, mas ajuda a gente, por favor. Eu voto. Você vota? Eu voto. Eu voto. Eu voto. Eu voto. Eu voto, sim. É isso aí. Arrasou. Ué, arrasou. Ah, arrasou. Ah, olha aí, gente. Pô, gente, olha o sonho aí de tanta gente. E é um sonho impossível. É dançar, né? É conquistar aí o nosso mundão pela dança. Obrigada, viu, meninos de coração. Mais uma vez, é sempre um prazer receber vocês aqui. Manda o nosso carinho a todos. A gente tá torcendo, precisa arrumar o lugar pra ensaiar. Arrumar o din-din pra estar lá e dei notícia. Diga lá. Claro, pra quem quiser acompanhar de mais pertinho assim, o trabalho que a gente vai estar apresentando em Las Vegas, eu tenho uma dica. Fora o Facebook The Power Music Dance, vocês também encontram bastante coisa sobre Las Vegas nessa hashtag. Hashtag Power Dance em Las Vegas. E em julho agora, na programação do Julho Fest, pessoal, a gente vai fazer uma prestação de contas para Poços de Caldas saber como que o Power Dance vai chegar em Las Vegas, de que forma que a gente vai tentar esse título mundial para Poços de Caldas. É só vocês procurar na programação do Julho Fest o dia da apresentação. Eu sei que vai ter duas sessões. Vai ser uma às 8 da noite e uma às 9 da noite também. E é o seguinte, é totalmente gratuito a entrada. Eu só queria que vocês fossem para conhecer um pouquinho do que vai ser esse sonho de cada um representado lá em Las Vegas. Arrasou. Muito obrigado. Isso também, né, gente? Aí, a frente. DJ já postou a hashtag ali? Hashtag PowerDance em Las Vegas. Vou fazer uma foto com vocês também, vou postar no meu Instagram com a hashtag, que aí você tem mais acesso a informações. É importante a gente deixar as informações claras, porque assim, ó, a gente tá falando de dinheiro, a gente tá lidando com dinheiro, dinheiro de todo mundo que vai ajudar. Então, quanto mais claro a gente for, mais vocês têm credibilidade, não é isso? Então, isso é sério, não é uma brincadeira, é uma coisa séria.